dia, galera! Tudo jóia, beleza? Estamos aqui desde sexta já na correria, fazendo manutenção do carro, já melhoramos a suspensão na MC Molas, trocamos pneu no Marcelo do Pneu. Estamos na casa aqui, da Simone, Marcelo Bobo entrou de novo. Dando uma forçona pra nós novamente. E hoje nós vamos aqui conhecer a Serra da Cantareira. Mostraremos aí Pedra Branca pra vocês. Aqui. Pedra Grande. Porque o lago tá fechado o acesso, né? O lago tá. Por tempo indeterminado. Então segue nessa trilha aí com a gente. E aqui é um dos maiores parques que fica dentro de regiões metropolitanas, né, Marcelão? É isso aí. Então esse parque aqui, quem disse que não tem área verde aqui em São Paulo, aí, ó, tá enganado. Vamos mostrar pra vocês um pouco e subir numa pedra que lá de cima dá pra ver a cidade de São Paulo inteira. E a portaria R$15. É professor, rede pública não paga, 60 anos não paga. Criança também deve ter alguma. Pagar meia, né? É. Tem opção de pagar meia também. Tem opção de pagar meia também. Estudantes, eu acho. Valeu? Bora. Bora. Chegamos! Deu quanto tempo de caminhada? 1h07 agora? Deu quanto? 45 minutos. 45. É. Bem mais perto de vim de lá. Da outra vez eu vim de lá, ó. Lá de baixo é mais longe, né? Pelo menos acho que quando eu vim de lá era mais longe. Bom, assim. Eita, maravilhoso. Corrar na chuva.